E agora a dupla amarela contra a dupla de verde do Boleiro. A disputa do terceiro lugar. Disputa do terceiro lugar. Chegou antes aí, Manera. O chute do Boleiro feito! Vibra muito o Boleiro aí com esse gol. É a disputa que mais tem participado a dupla de amarelo, né? Olha o Boleiro, bateu em curva, ela subiu demais. Paulinho Baraca, vai bater. O Boleiro deixou o corpo. E Paulinho Baraca... Aí é meio disparelho, porque o Boleiro tem um corpo muito grande. Aí consegue fechar bastante. É uma corpo. Senhora barreira, né? Olha aí, ó. Carimbou o Boleiro de novo. Não precisa fazer muita força para tapar a visão do pessoal. O Boleiro é uma grande barreira. Uma grande barreira, sem dúvida nenhuma. Lá vem o Boleiro de novo. E o Paulinho tem medo da bola? É complicado. Aí o Boleiro bateu, subiu demais. O Paulinho tá complicado. Paulinho Baraca vai bater. Geralmente ele joga anestesiado e hoje ele não está anestesiado. Chute agora do Manela direto para fora. Como é que estamos de tempo? 1:07. Mais 45 segundos para terminar a disputa. Aí o Boleiro. Deu forte, ela subiu demais. De novo o Boleiro na trave. Vale pontos na trave? É pênalti. Quando bate na trave é pênalti. E aí agora não tem jeito, é gol do Boleiro, né? Tá dentro, menisco. Eu acho que o Boleiro agora converte. Agora não tem jeito. Vai o Boleiro para a cobrança. Que bela cobrança. Gol do Boleiro. Bateu com categoria, tranquilidade. No canto. Converteu a cobrança. Boleiro bateu bem na bola. Olha que pênalti. A bola subiu demais. Vai demorar para pitar? Pênalti de novo. Boleiro está com os nervos à flor da pele, hein? Não está gostando muito de estar disputando esse terceiro lugar, hein? Para a cobrança do pênalti, o Boleiro, autorizado pelo juiz. Partiu o Boleiro, nossa senhora, a bola passou à esquerda do gol. Paulinho Baraca não está muito feliz no jogo, hein? Quase derrubou lá a aparelhagem. Vai terminar. Boleiro para a bola. Bateu! Ela passou muito perto. Agora a disputa pelo primeiro lugar. Equipe branca e azul, Paulo Brito. Vai ser uma pegada bonita, hein? Olimpíadas do Boleiro para KTO. Vai lá, KTO.com. Não esqueça, faça sua aposta. Tem Olimpíadas aí rolando para você. E aqui, Olimpíadas do Boleiro. Brisa Esporte, seu jogo, nosso jogo. DF Sul Fiat, 15 anos, história, amor e tradizione. Mariane, aqui tem tudo. Imóvel, encontre seu lar. Super 11, tradição desde 1950. Marum Esportes, Ace Beach Sport. Dom Manera Barbearia, mais que uma barbearia. Arena Pio 10 e KTO.com. São os parceiros da Olimpíadas do Boleiro aqui em Caxias do Sul. Vai começar a disputa pela medalha de bronze, de ouro. Medalha de ouro agora. Equipe branca e equipe azul. Duas equipes que estão muito bem na Olimpíada, hein? Vamos ver quem chega. Está chegando antes. Os dois chegam sempre juntos. Bateu ali o Juanito Soares direto para fora. Bastante parelha essa disputa. Mini Boleiro bate muito bem na bola. E também o Luel Louco Abreu que está com a bola agora, ó. Quer ver? Bateu na bola, meteu a coxa na frente lá. Com muita coragem, o Iniesta do Paraguai. Vai bater o Juanito. Carimbou o Paulinho. Carimbou ali o Mini Boleiro. Joel. Iniesta do Paraguai fez a defesa. Vem o Mini Boleiro.
subiu demais, subiu demais. Juanito, aí para o Luel. Desviou no caminho, a bola subiu. E a estrada do Paraguai ajeitando ali para o mini boleiro. Bateu alto demais. Foi meio displicente agora, né? Foi. Não se concentrou no chute. Juanito. Defendeu lá. Uma defesa doída. É, defesa ruim doída lá do Iniesta do Paraguai. Tá difícil o jogo, hein? Temos Juanito. 20 segundos ainda de jogo. Jogo parelho. Juanito vai ajeitar ali agora para o Luel Louco Abreu, que bate bem na bola. Ele pode decidir agora, hein? Fica o mini boleiro no caminho. Bateu e esta bola passou muito perto. Jogo sem caminho, agora final, o mini boleiro bateu de canhota, ficou meio tonto. O Juanito, mas fez a defesa que de cabeça. Defesa, hein, Paulo Brito? Meteu corajosamente a cabeça na bola. E agora, como é que fica? Agora vai para disputa de pênalti alternada, né? Agora no pênalti aí pode colocar a mão na bola. Então cada um da dupla vai escolher o goleiro e o batedor. É, o cara quando vem uma bola muito forte tem que escolher, ou deixa entrar ou bota a cabeça na frente, o que tiver na frente. Aí sim vai dar uma dor de cabeça aí no Juanito, hein, Soares. Ali pegou duas bolas ali em defesa na cabeça, sem medo de colocar a bola na cabeça, hein. Bom, os dois de pênalti agora, então vamos tirar para o aí pra gente decidir quem começa. Para. Agora são cobranças alternadas aí. De pênaltis? Isso. O goleiro pode pegar com a mão. O goleiro pode pegar com a mão agora, defender normal. Ajeitando com todo o carinho ali, o Luel Louco Abreu. O Luel Louco Abreu, tomada distância. Fica no gol lá o Iniesta. Autorizada a cobrança. Partiu pra bola, bateu, feito! Tranquilidade, bateu bem. Bateu com categoria no canto, não chegou a se mexer lá o Iniesta. É Luel ou Luanel? É Luel. Hã? Luanel era quando nós fizemos a apresentação ali, que ia se chamar Luanel, mas ele chegou hoje e falou Luel, Louco Abreu. Vai para a cobrança agora o Mini Boleiro, outro que bate muito bem na bola. Mini Boleiro bateu, feito! Essa disputa vai ser parelha, hein? Essa vai. Porque não tem nenhum goleiro com cacuete de goleiro e todos batem bem na bola. Juanito Soares. Partiu para a bola. No meio do gol e a bola entrou. Bola! No meio do gol e ela entrou. Se ele defender agora, ele se garante a medalha de ouro. É, ou se for para fora. Exatamente. Iniesta do Paraguai para a cobrança. Iniesta do Paraguai partiu para a bola, bateu para fora! A medalha de ouro da dupla azul. E Lionel Louco Abreu e Juanito Soares, a sensação da Olimpíada. Eles conseguiram mais. Festejam muito, festejam muito. A medalha. Eu falar, ou se for pra fora, né? E ela foi. E foi pra fora. Conseguiram. É. Vamos lá para a entrega de medalhas na prova de gol a gol. Mais uma medalha de ouro para a dupla azul. E a medalha de ouro, mais uma para a dupla azul. Juanito Soares e Luel Louco Abreu. Estamos aqui com a dupla Celeste, medalha de ouro,
essa disputa acirradíssima nos pênaltis. Como é que foi pra vocês essa sensação aí? Essa teve a raça uruguaia. É, essa foi com raça, foi graças aos castelhanos e também ao Túlio Maravilha, né? Que mandou uma mensagem pra nós ontem, desejando inspirou, sorte. Inspirou. Bah, e daí a gente veio com gana, com garra de verdade. Inclusive, ó, acho que essa corda aqui, ó. Pedir pra amarrarem a gente. Ah, tem que amarrar. A gente não para de ganhar. Tem que amarrar, senão não tem como. Senão nós vamos conquistar tudo. Vambora? Estamos aqui com um time de branco que reclamou sobre o pênalti ali, que depois a bola bateu. Mas bateu em cima e depois entrou no gol. Então a bola tinha saído pra fora, né? A reclamação é válida, né? A gente não, eu não percebi que tinha batido na rede. Então... A gente busca a vitória, seja ela em qualquer argumento, né? Estamos prontos para isso e o nosso objetivo é sempre a vitória. A gente mereceu até sair vencedor durante os 2 minutos ali, mas o goleiro adversário conseguiu fazer a defesa. Eu tô estranhando bastante essa dupla de azul aí, que há 2, 3 dias atrás aí os caras não se conheciam e... Eu acho que tinha que rolar um doping. Eu vou guardar para mim as minhas expectativas, vou deixar para o final aí do torneio. Muito obrigado. Estamos aqui com o time de verde, né? Que buscou esse bronze numa disputa acirradíssima ali. Goleiro, eu vi que a tua perna tá boa pra batida na bola. Como é que tu sentiu ali nesse jogo? Cara, não, na primeira partida aí não foi tão boa, né? Então a gente acabou levando... Os caras deram um balão e a bola entrou no gol e a outra pegou na trave, né, cara? E... É, é legal a intriga que rolava deles antes, né? Que um não conhecia o outro, tava falando mal do outro. É, a dupla azul. Que, cara, não conheço. Quem que é esse cara? Como é que eu vou ganhar assim? E agora estão aí metendo essa aí que são amiguinhos, né, cara? Mas faz parte, né? E nas tuas entrevistas tu não tem que dar explicação pra ninguém. Se a bola saiu, foi gol, né? Beleza? Acho que ninguém tem que puxar pra ninguém aqui, né? Estamos aqui fazendo a nossa aí. Isso aí. Beleza. Valeu. Estamos aqui com o time amarelo, que infelizmente parece que o Paulinho sentiu na partida. O que que houve, Paulinho, nessa partida? Eu me lesionei nos primeiros minutos, né? E não consegui dar aquela batida diferenciada, né? Daí eu... Pai, sentiu a lesão, hein? É, infelizmente estamos meio desfalcados aí, que meu parceiro tá metendo uma lesão aí, metendo, não sei, realmente tá lesionado. Ali também tá sentindo o tornozelo. Tá lesionado aí, mas vamos em busca, né? Vamos em busca, não podemos desistir. Vamos em busca do ouro. Não vamos dar desculpa, né? A gente vai seguir firme em busca do ouro. É isso aí, vamos lá. Tá?